Bom, olá pessoal, trazendo mais um vídeo aqui para vocês. Conforme eu já mostrei no outro vídeo, tá trazendo aqui uma comparação em dois teclados idênticos, né, da Margigi, não sei como se pronuncia isso. E eu acho que é muito interessante fazer aqui um vídeo dedicado só para mostrar a diferença do switch Red e Blue. Aqui temos switches da mesma marca, no exato teclado, então o teclado é igual, mesma placa, mesmo modelo, só muda mesmo os switches e a cor dos keycaps, então mesmo tipo de keycap, só diferenciando de cor. Então acho legal fazer um vídeo só para a questão de como que é o som do Otemu Box Red e Otemu Box Blue. Então, fazendo aqui então um teste. Então agora vamos mostrar o Blue, que é um switch click. Então foi isso, uma breve demonstração aqui do som do Otemu Blue e Otemu Red. Então espero que tenham gostado e até a próxima.